Os Cavaleiros das Estrelas. Não foi há muito tempo que nós, Cavaleiros das Estrelas, montámos pela primeira vez a nossa unidade especial de luta pela liberdade. Pusemos-lhe o nome de Ariete, um veículo destinado a manter a paz com a forma de um enorme cowboy. Utilizámo-lo para proteger os colonos que se estabeleceram aqui na nova fronteira. Precisávamos do Ariete para pôr termo aos ataques relâmpago dos salteadores do espaço. Estes bandidos eram criaturas perversas que se introduziam na nossa dimensão e saltavam nos postos da nossa cavalaria. Nos seus ataques, usavam batalhões de transdimensões e seres de vapor que se deslocavam livremente do seu mundo para o nosso. Pensámos que o Ariete seria a nossa única hipótese de os determos, mas afinal, quem teve maior importância nessa luta não foi o veículo Ariete, mas sim os próprios Cavaleiros das Estrelas. Como seu chefe, lembro-me bem de como tudo começou. Tinha dado ordens para localizar em Vanquim um salteador do espaço de olhos fantasmagóricos e rosto comprido e pálido. Sabia que alguns caçadores de prémios andavam à sua procura e por isso alertei o chefe da Operação Ariete. Lara era uma notável operacional. O pai dela era o comandante do setor ocidental do Comando de Cavalaria. Quais são as novidades, Lara? Mais notícias, pai. Queremos que os salteadores do espaço sabem do projeto Ariete. Mas como? Através de um espião chamado Vanquim. Tem de ir imediatamente ao planeta Yuma. Boa sorte, Lara. Lara chegou ao planeta Yuma ao mesmo tempo do que eu. Nenhum de nós fazia ideia de que tínhamos chegado no momento em que se realizava a sua mais importante corrida de aeronaves, o Grande Prémio de Yuma. Na frente seguia um jovem corredor de alcunha Bola de Fogo ao volante do Fúria Vermelha. A mais importante corrida do planeta Yuma está no papo. Os outros carros estão tão atrasados que podem ir nas calmas até à meta, como se deslizasse num skate a jato. É, mas que sombra é aquela? O que é que aquele idiota está a fazer? Está a dar a volta. Vem mesmo na minha direção. Não é este tipo que eu quero apanhar. Mas o que é que te deu? És maluco? Desculpa lá, amigo. Parece-me que te confundi com outra pessoa. Oh, vem os outros turbos. Aquele Vanquim fez mandar à caça dos gambuzinos, mas meteu-se com a pessoa errada. Ele tem a cabeça a prémio e quem vai ganhar esse prémio sou eu. Tinha a corrida no papo e agora vou ter de me esforçar para conseguir vencer. Senhoras e senhores, já se avistam dois veículos turbo que se aproximam da meta lá para lá. Aí vem eles, senhoras e senhores! Bravo! 23-18! Novo recorde de velocidade para o Fúria Vermelha! Foi uma corrida verdadeiramente fantástica! A multidão passou na Bola de Fogo, o mais jovem campeão! Agarrem esses bandidos! Agarrem-nos! Não, para! Parem ou disparamos! Mas que belo tiro! Para! Salvaram a minha filha? Quem é que terá feito aquele disparo sensacional? Só pode ter sido uma pessoa. É ele! É um lendário Cavaleiro do Sabre! Trate bem dele, sim. Faça-lhe uma boa lubrificação e dê-lhe um quadrado de açúcar. Crie uma suíte, se possível, com vista para o átrio, por favor. Não há. Os quartos estão todos ocupados. Vem muita gente por causa da corrida, sabe? Corrida? Que corrida? Ora, o Grande Prémio, claro. Está ali o vencedor. Obrigado. Muito obrigado. Onde é que ele está hospedado? Está aqui, no 25º andar. Que grande honra, hein? Posso tirar-te uma fotografia, Bola de Fogo? Ah, ele vai atirar a grinalda! Vou ter de ficar com o quarto dele. A minha missão é urgente. Mas ele fez reserva. Não posso agora tirar-lhe o quarto. Olá, a minha chave, por favor.
Com certeza, Sr. Bola de Fogo. O seu quarto já está preparado. Muitos parabéns. Desculpe, mas essa chave é para mim. Hã? Ah, para si? Quê? A minha missão é de extrema importância. O problema é seu, meu caro. Agora também passou a ser seu. Larga a chave! Essa chave, ouviu? Viva quem o sabe. Ai, eu estou a conhecer-te. És aquele cowboy que me ia fazendo perder a corrida. Hã? Oh. Desculpa lá isso, mas ando numa grande caçada. Topas? Se queres caçar, vai para a selva. Topas e escusas de voltar. Infelizmente não anda à caça de tigres, rapazinho. Anda à procura de um salteador do espaço. Um tipo com olhos fantasmagóricos e um rosto comprido e pálido. Colt! Alguém viu um cowboy por aqui? Colt! Hã? Ele descobriu que dançámos juntos. Quem? O meu pai. Quem é que havia de ser? O pai? Oh. Tu não me tinhas dito que tinhas um pai? Não te mexas! Patifico Bardolas, cara de papa formigas, bandido! Mas foi só uma dança, juro-lhe! Ah, oh, queres dançar, hein? Ai. Então vai dançar a valsa da carabina! Não te aproximes da minha Ana Sofia, ouviste? Oh, acho que já usei este disfarce demasiado tempo. Está na hora de mudar. E a ti não te quero perto de caçadores de prémios. Mas, papá... Não há mais nem meio mais. E era uma vez um cowboy destemido. Steve, vai, não vai para disparar alguns tiros. Só para lhe chamar a atenção. Pois claro. Claro. Escuta, amigo, não tenho interesse nenhum em tirar-te o quarto. Ah, não? Quem diria? E então? Eu tive uma ideia. Tenho a impressão que me vais dizer que ideia foi, mesmo que eu não queira ouvir-te. Ouve. Porquê é que não dividimos o quarto? Porque o quarto é meu. Foi só uma sugestão. Aqui toda a gente gosta de andar com o dedo no gatilho. Então, está combinado ou não? Cá por mim até podes dormir no chão. Vamos selar o acordo? Lá por aceitar esta combinação não quer dizer que esteja muito satisfeito com ela. A propósito, sobre o tal salteador do espaço de que falou aquele cowboy, se por acaso o encontrares, diz-me, está bem? Se não o encontrar bem depressa, é possível que este planeta fique reduzido a pedaços. A sério? Tu achas que eu estou a brincar? Ainda bem que tinha aquela fatiota vestida e o sombrero. Um caçador de prémios precisa de ter muitos truques na manga. E um bom disfarce faz sempre jeito. Bem, agora voltemos às coisas sérias. Tenho de descobrir a pista daquele salteador do espaço. Aquele ladrão de cavalos deve estar por aqui. O pior é que tenho de conseguir encontrá-lo antes que seja ele a encontrar-me a mim. Quer falar com Nemesis? Sim, já descobri onde está escondida aquela engenhoca do Ariete. Vai ser canja. Canja vai ser apanhar-te. Está no posto avançado da fronteira. Vai ser fácil. Muito bem, do vapor vieste e para o vapor vais voltar. É ele, Van Kim. Hei de voltar. Aquele bandido transformou-se em vapor. Claro, é disso que ele é feito. Horroroso, não é? Mandaste-o para a dimensão a que pertence, o que significa que não vou obter a informação de que preciso. Mas afinal, quem é este tipo? Um espião que sabe segredos sobre um sistema secreto de defesa chamado Ariete. É isso! Ele falou em alguma coisa com esse nome, Ariete. Disse que estava no posto avançado da fronteira à espera de ser apanhado. E tu estás a planear ir até lá investigar? Estás a gozar. Eu sou um caçador de prémios, amigo. Tenho uma recompensa à minha espera. Que tipo tão esquisito. Totalmente indisciplinado e sem qualquer noção de boas maneiras.
cowboy. Acho que vou descansar um bocado. E eu vou dar uma volta para refrescar as ideias, estás a perceber? Vai, sim. Então, até logo, hã? Vou é direitinho à tal base da fronteira. Tenho de chegar rapidamente à base da fronteira. Alação! Ah, cá estás tu. Vamos. Para cima. Vamos subir aos céus. Turbo ligado, Fúria Vermelha. Alguém tenta avisar os clones. E ninguém é capaz de chegar lá mais depressa do que eu. Não estou a conseguir ligar para o posto. O quê? Lamento muito, mas parece que há uma situação de emergência. Bolas, tenho de ir até lá. Oh, oh não, já iniciaram um ataque. Procurem a unidade igualizadora do Ariete e destruam-na. Não vamos conseguir aguentá-los muito mais tempo. Lá vem eles outra vez. Precisamos de ajuda. Aqui a tens, amigo. É o Cavaleiro do Sabre. Sou eu, sim, amigo. Olhem quem é que está. Aqueles tipos não estão a brincar. É melhor fazer sair a arcaria. Encurralou-me! Parece que estás a precisar de uma ajudinha, hein? Estão mais dois mesmo ali à frente. Deixaram de estar. Aquilo deve ser o Ariete. Depressa, aqui! Foram os Cavaleiros das Estrelas que te mandaram? Quem são os Cavaleiros das Estrelas? Não interessa. Se sabes pilotar um carro de corridas, podes ajudar-me no Ariete. É um sistema de luta experimental da fronteira. Na verdade, nunca foi testado, mas agora é a única esperança que nos resta. Vamos lá. Vamos. Ei, não se esqueçam de mim! Cuidado! Boa! Aqui está, o veículo igualizador Ariete. Uau! A partir de agora eu assumo o comando. Esta senhora convidou-me. Isso foi porque não sabia que eu estava aqui. Não há tempo para discussões. Quando entrarmos na fase de desafio, preciso de vocês os três. Fase de desafio? Bonito nome. A que velocidade anda este boneco? Muito depressa. Vamos! Para a sala de controlo! Depressa! Grande pinta! Aposto que este boneco tem cavalos de força para dar e vender. Podes crer. Estas três unidades em células estão interligadas, mas o centro é fundamentalmente para operações em terra. Tu, que és piloto de automóveis... Chamam-me Bola de Fogo. Muito bem, Bola de Fogo. Pega nas rédeas. Lá vou. Aquela é a unidade principal de controle. Essa tem de ser para mim. Boa! Bom, já sabemos para que servem dois dos sistemas. E o terceiro? Este é o da dinâmica de voo. Tirei o curso de instrutor no comando de cavalaria. No comando de cavalaria? O que é isso? É o quartel-general dos Cavaleiros das Estrelas. Eu controlo o fogo daqui. Todos vocês têm de me escutar. Ei, esperem. Vem aí qualquer coisa na nossa direção. É enorme. Os salteadores construíram outro renegado. Se nos apanhar aqui, estamos liquidados. Temos de descolar o mais depressa possível. Ok, agarrem-se aos assentos. Vamos partir. Está a resultar! A aceleração é de Mach 4 e está a aumentar. Boa! Conseguimos sair! O que é aquilo? É uma unidade inimiga! O renegado! Cuidado com aquelas garras! Ah!
bem, Lara? Estou. Continuem. Bom, já sabemos que ali o Hombre sabe pintar. Vamos lá ver se aguenta um bom golpe. Cuidado! Vem atrás de nós! Vamos ter de entrar em fase de desafio. O que é isso? Não há tempo para explicações. Ativa os painéis por cima do teu compartimento-chave. Depressa! Ok, vejamos o que acontece. Quando os painéis estiverem abertos, carrega no botão assim que a luz vermelha acender 3 vezes. Se abre, dá o sinal. Ok. Prepara-te. Ainda não. Espera. Agora! Muito bem. Agora o Ariete assume o controle da navegação. Compreendido, Lara. Controle de navegação ligado. Fase de desafio, Ariete 1. A eles. Vamos correr com eles. Energia total. Pronto a avançar. Volta ele! Vamos detê-lo. Atenção! Ele vai recuar. Agora! Muito bem, rapazes. Vamos lançar este espantalho com o laser. Se gostaste da esquerda, vais adorar a direita. Belo golpe, cowboy! E que tal um pontapé já de seguida? Defende lá este. No alvo. Vamos esmagar esta víbora! Bem dito, amigo! Gosto de sentir esta arma na mão. Talvez tenhamos apenas uma oportunidade de disparar. Por isso, vamos usar todo o poder de fogo que dispomos! Com certeza, amigo! Falaste em poder de fogo, aqui o tens. Preparar, apontar, acaba com ele! Parece que foi a última vez que estes salteadores do espaço vieram a um rodeio. Pois, mas se resolvem voltar. Depois desta lição, nem penses nisso. Estás totalmente enganado. Voltam com certeza. Como é que sabes, amigo? Tens alguma ligação íntima com eles? Não. Hã? Ele sabe porque é um dos nossos. É um agente especial do Corpo Secreto dos Cavaleiros das Estrelas. Com os salteadores do espaço à solta, gostávamos de contar com a vossa ajuda se quiserem juntar-se a nós. Cavaleiros das Estrelas, hã? Sempre quis ter uma estrela de prata com brilhantes. Infelizmente, agora não temos distintivos. Os salteadores do espaço apoderaram-se das minas de prata, mas usamos CIE, chapas de identificação eletrónica. Normalmente, o treino de um Cavaleiro das Estrelas demora anos, mas isto é uma emergência. Vamos ter de emitir os vossos CIE imediatamente. Sem estrela, não sei, amigo. Eu também não sei se quero isso. E a minha carreira de piloto? Vais ter de desistir dela durante uns tempos, mas o Ariete é mais veloz do que os carros de corrida que tu guias. É, nisso tens tu razão. E quanto aos distintivos, vou ver se no quartel-general me arranjam alguns a título excepcional. O que é que dizem? Estás a ver a cena, amigo? Vamos cavalgar pelos céus e lutar com os salteadores do espaço. Tau! Oh. E foi assim que tudo começou. Um caçador de prémios, um piloto de corridas e uma linda jovem do comando de cavalaria. Juntos, assumimos o compromisso de honrar o espírito dos lutadores da liberdade da fronteira. Onde o perigo exista, onde alguém precise de nós, aí encontrareis os Cavaleiros das Estrelas.